qual a melhor posição para dormir e não roncar? Gildete, muito obrigado pela sua pergunta. A melhor posição para você dormir e não roncar é dormir de lado, porque quando você dorme de barriga para cima, a mandíbula, que é esse único osso móvel da face, ela despenca. E tanto o ar que entra pelo nariz quanto que entra pela boca passa com dificuldade na região orofaringe, bloqueando e gerando barulho do ronco, podendo entrar no quadro de apneia, o que é muito sério, que a apneia é a parada respiratória total. Portanto, a melhor posição é você dormir de lado. Agora, se você estiver dormindo de lado e continuar roncando, eu recomendo que você converse com o seu médico para fazer um tratamento adequado do ronco e da apneia do sono. Para você ver, conhecer as formas de tratamento do ronco e apneia, eu recomendo você visitar meu site, drpaulocoelho.com. Lá tem vários explicativos que vão te ajudar e vão te orientar. Então, um grande abraço e te vejo no site.